www.engajamento.com. Isso, que nós possamos embarcar mais esse, meu Deus. Tá virou pra cima, ele tá virando pra cima, tá virando pra cima. Aô, pai. Ave Maria. Ave Maria. Calma aí, deixa ele. Vira a cara pra cá, miséria. Ah, tem outro lado dele, parece? Deixa eu ver. Tem não. Calma. Quarentinha? É, 48. Atravessado. Isso! Obrigado, meu Deus. Peixe bom, já dá medida. Fazer a média. Tá registrado aí, galera, ó. Cravou, atravessado. Bateu bonito, viu? Atravessou no pop, papai. Atravessou gostoso. Eita, não dá errado. Que estresse aqui. Fecha a boca, doidão. Vem. Aí, vai. 115, peixe de 40.5. 40.5. 115, vamos lá, tem Sandro Reis pra mais uma soltura. Simbora. Deu pra ver. Pra vida, garoto. Tamo junto. 40.5. Mais um, parece. Bora pra mais um, papai. Bora pra mais um. Eu quero só que dê pelo menos 35 pra mim fechar logo essa cota. Cá, bebê, levante. Peixe dessa, bota pra cá, peixe aqui dá 35, filho. Dá um rebuliço desse, filho. Só com um anzolzinho, meu filho. Muda demais a força. Olha, eu molhei tua bolsa todinho, bicho. Obrigado, mano. É no chuva, hein. Obrigado aí, jovem. Bota esse porqueira. Pode fechar o... Fechar a cota logo. Pelo menos média, nós já fez. Hã? Que eu disse? 37, papai. 37,5. Fechou a cota, papai. Agora é só atualizar a média, filho. Dever de casa. Que nós falou, né? 15, boca fechada, rapos formado, peixinho de 37,5. 37,5. Vai. Dá pra vida. Fechema. Tá aí, já suou os fogos e encerrou a competição. Já chegamos aqui no barranco, as meninas já estavam esperando. Tá as pane catfish aí, só tá ali. Cadê o homem? Não tô vendo não. Tá ali, arrumando a embarcação. E agora nós vamos lá pro pé do palco, já eu mostro pra vocês o restante da programação. Simbora. Deu certo. Esse cara que vocês já viram em alguns outros vídeos aí, é o melhorzinho do Obaçulândia. Tamo junto, Sandro Reis. Segue o cara. Olha os caras aí. Aqui é a equipe do Rafael. É a equipe 33. Lá os homens pegam, hein? Esse daqui também você já viu em algum vídeo por aí. Ele é um pescador fantasma. Só de vez em quando que ele aparece. Pegar os grandes. O cara é... Tá aí, tá finalizando o torneio aí. Todo mundo na expectativa do resultado. Esse daqui é certeza que ferra a média.
É, batemos a média, estamos concorrendo alguma coisa aí. Oi, tô falando? Tá aí, naquela expectativa aqui na mesa, aguardando as premiações. Logo mais nós vamos participar das premiações aí e ver o que é que rola. Espero que a gente esteja pelo menos entre os simples no torneio de Filadélfia, né? Ou entre os 10. Que seja, né? Bora ver qual vai ser a expectativa. Tá escuro. Tá escuro. Aí, esse aqui, ó. Tá escuro, mas esse aqui é o patrão, ó. Esse aqui é que manda o dinheiro. Esse aqui é o cara. É, não tem negócio de dinheiro, não. Quero pegar o dinheiro. Ih, tá adiantando, velho. Tá escuro pra caramba. Aí, na próxima, viu? Aí, senha 58, 13 de agosto. Tá bom? Vai ter esse aqui, ó. Meu amigo Juliano na mesa avaliadora. Grande Sandro. Tá aí, olha. Só os homens que pegam os brutos. Fala aí, pega ou não pega? Pega com certeza, patrão. Olha aí. Só os homens que... Programação Philadelphia Experience. Olha, hoje tem a banda Retro. Olha aí, olha. Meu amigo Cota Zero. JF. Jogou? Cadê? Simbora, garoto. Lembramos que daqui a pouco a partir das. E aí, Luciano? Cadê a média? Cadê a média? Eu quero saber da média. Um torneio que superou as expectativas. Aí, quarto lugar do Tim Sandro Reis. Parabéns, meninos. Oi.